Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Ah, então beleza, eu vou colocar aqui. Vamos lá. Tua pergunta tá rosa pra ti também? Tá rosa essa bagaceira. Ah tá, achei que tá... Eu acho que é por causa da corrida, tá ligado? Ah. É de moto? É de moto, é, pega, cara. As motos novas. Ah tá, qual que é a moto nova? Ah tá, é... É a BF-400. Western Golder? Ou não? É, eu vou gravar. BF-400. Tu vai gravar também? Vou. É BF-400, na Gazi? É, BF-400. Tá, e a outra? A Weta? A outra é uma... Boa, não, ah, é. Eu vou de BF... Ah, tá. Nagase BF-400. User in your channel started recording. Tá. Vou dar um continuar, beleza? Eu vou dar continuar aqui também. Show. Oi. Nossa, cara. Olha o meu Nossa, personagem, roupinha. Mano. Olha o meu personagem. O meu tá de Power Range. Deixa eu ver o teu. Ah, não, deu o teu. O meu tá invisível, meu cara. Olha lá, só tem um capacete andando, cara. Olha só. O meu tá de Power Ranger, velho. Galera, esse Nossa. Vídeo aqui é pra testar as corridas e ver o que a gente consegue fazer. Por que o meu tá invisível? Por que seu personagem tá invisível? Isso que eu quero saber, cara. Olha lá. É uma moto andando sozinha. Aldebonde. Só que não vale sujeirada, viu? Igual você faz. Ah, eu não ia te jogar pra fora. Não vale sujeirada, igual você faz sempre. Eita. Porque o Mega é o mais sujo que tem, galera. Não, eu não sou sujo, eu só... Ele vocês que só batendo. Não é limpinho. Galera, ia ser legal se tivesse toda a galera aqui, mas a gente chamou, mas o... Nossa, velho, ô Léo, eu vou pedir desculpa em vídeo, cara. Desculpa aí, eu atrapalhei uma gravação. Ih, foi fiz merda. Querer. Olha lá, fez merda aí, ó. Falei que ele ia fazer merda. Embaixo. Não falei que ele ia fazer merda? Tu caiu na pista? Não, eu tô na pista certinho, é só você não dar de louco, cara. Você eu fui fazer uma pirueta. É, faz piruleta aí, ó. Quer se mostrar, quer ser bonitão. Nossa, mano, e agora? E agora, velho? Foda. Olha só, corridinha da hora, mano. Imagina isso aqui com um monte de gente. Não, esse aqui foi, nossa, foi fantástico. Mano, eu sou o rei das piroletas. Ah, aqui. Caí de novo. Eu gostei dessa corrida, cara. Show de bola. Corrida bem legal. Bem divertida, galera. Só que aqui, com 200 motos, igual a galera, quando os careca entra, não vai prestar, não. Imagine. Não vai dar. Torou as foguinhas pra ti. Hã? Deu, tipo, uns fogos de artifício na hora que tu pulou. Deu uns bagulho meio louco aqui, cara. Nossa, é grande a corrida, hein? Pera aí, ô Metralha, pra gente tirar a thumb. Você tá vindo aqui? Cadê você? Espera lá. Ai, caí. Tô atrás. Aí, caiu. Aí, caiu. Eita, tem que passar... Hã? Caraca, tem... passei no meio das letras ali mesmo. É, a parte das letras ali é show, cara. Vamos lá, galera. Aí. Ah, pulei numa parte ali que era pra pular rapidinho, cara. Olha essa parte fina aqui que você vai passar. Ai, ô louco, velho. Olha. Você apareceu do nada, cara. Foi assim, tá tipo fantasma, mano. Aê, quantas Eita. Voltas são? São duas? Eu não nem Acho sei. Acho que é duas. Nem sei quantas voltas eu coloquei. Metralha virou Gasparzinho. Não, cara, eu sou fantasma. Fantasma da ópera aqui, ó. É por causa do capacete, cara. Coloca o capacete. Nossa, fui reto. Caiu. Fui reto, velho. Grande a corrida. Não, era, essa corrida é grande, galera. Eu imagino o que os players não vão fazer nas corridas criando. Eu imagino. Pensa no que vai acontecer. Rockstar mandou muito bem agora. Não, essa corrida aqui vai ser top, galera. Essa corrida aqui vai ser top pra lotar ela com a galera. E, ô Mega, como é que tá funcionando aí? Tá, não tem mais espaço, né? O quê? Os careca, né? Não, encheu os careca. Ó. Que isso? Eu vou cair fora. Ai, caí fora. Nossa. Meu Deus do céu, velho. Caí fora, velho. Você é louco. Tu aperta pro lado, vai a câmera aquela cinematográfica. É, mas eu não quero câmera cinematográfica. Eu quero só passar a corrida aqui, cara. O pessoal não tá nem aí. Ah, não.
O Rockstar aí pisou na bola. Eu tava em primeiro aí, ó. Já tô em segundo e bem atrás do Mega, cara. Já aí. Tava em primeiro, agora tá em último. Né, já é, ó. Dois na corrida. Não, é e dois, hein? Olha, eita. A moto pula pra caramba, velho. A moto é show. Galera, mas é o seguinte, o que eu queria estar mostrando pra vocês é a corrida, cara. E a corrida tá sensacional. Vale muito a pena. Nossa, eu lotar a galera aqui, vai ser show, hein? Então, vai ter só gente voando. Não, vai ter gente voando. Nossa, mano. Agora é a parte do turbo. Turbo, olha! Ah, não. Não vou fazer eita manobra, não. Dá pra roubar aqui, hein? Dá pra roubar aqui, hein? Ah, não. Não dá, não. Eu acho que tem... não, não dá porque tem o checkpoint bem aqui na esquina, aqui, ó. Senão eu já ia passar ali do outro lado. Já ia dar uma volta ali. Ao final, tu tem que dar de cara no... No muro? Eu vou esperar aqui pra tu chegar aqui. Você já acabou? Já vai acabar. Já acabou, já? Galera, é o seguinte, já tá acabando a corrida. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? O Mega Doldon, o canal dele vai estar na descrição. Eu não vou te dar NC, eu vou te esperar tu chegar aqui pra te ver tá. O final. Ah, tá, entendeu. Deixa eu passar aqui, então. Manobra. Ah, é, ó. Ó. Aê, mano, você é louco, fi. Vamos lá. Olha lá, galera. Olha onde é que você tem que bater. Pode ir, ô Mega. Ó, tem que ir bater lá. Só que não mostra batendo, né? Mostra batendo. Pra quem tá assistindo, é. Então, galera, 4 minutos de corrida. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito. Tamo junto, é nóis. Valeu, Metal Gamer, com mais um vídeo pra vocês. E o Mega, tamo junto. Mega? Abraço. Já dei um abraço ali, já também, deu ó. Por trás ainda, né?